E o nosso tema agora é: essa pessoa tem interesse em mim? Você vai pensar em alguém e vamos descobrir se essa pessoa tem interesse em você, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Lembrando, se a tiragem não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá, pessoal? Bom, gratidão a todo mundo que está participando aí, deixando seus comentários, compartilhando o vídeo, indicando o canal. Gratidão pelos elogios aí. Muito legal aí que vocês estão participando do canal. Peço a vocês que compartilhem esse vídeo, marquem seus amigos, coloque ele em grupo de WhatsApp, em grupo de Facebook, faça o que você achar melhor, tá bom, pessoal? E também deixe no comentário quem quer que o nosso canal passe a ter live, ok? Deixa lá no comentário. Tem poucos comentários, né? Quando tiver mais comentários, eu vou e vou fazer a live. É só você participar, deixar a sua opinião no canal, que é muito importante, tá bom? Desejo a vocês que o universo traga paz, prosperidade, amor e saúde para todos. Bom, opção 3, opção 2 e a opção número 1. Pedra branca, pedra azul e a pedra marrom. Vamos ver, pessoal, se essa pessoa tem interesse em você, lembrando. Quem não está conseguindo ver as pedras, por algum motivo, não sei qual, mas por algum motivo, se baseia pelo número, ok? Um, dois ou três. Vou afastar a opção 3, vou afastar a opção 2 e vamos na opção número 1, a pedrinha marrom. Se essa pessoa tem interesse em você, mentaliza a pessoa que você quer saber, a pessoa que você tem curiosidade de saber se essa pessoa tem interesse em você. Vamos descobrir? Isso vale para pessoas que nunca tiveram nada, para pessoa que já tiveram alguma coisa, se essa pessoa ainda tem interesse, se encaixa a sua realidade, tá bom? Bom, veja bem, para quem escolheu aqui a opção número 1, se essa pessoa tem interesse em você. Gente, essa pessoa é uma pessoa que ela está no racional, é uma pessoa que ela está fria com ela mesma, entendeu? E essa pessoa quer dar uma grande virada na vida dela. Alguma coisa aconteceu na vida dessa pessoa, que essa pessoa está sofrendo, essa pessoa não está bem, tá? Está passando por uma fase ruim, tá? Essa pessoa é uma pessoa que nesse exato momento ela tem bastante dúvidas, tá? Se tem interesse em você ou não. Ela não sabe. Por quê? Porque ela está com sofrimento. Então, realmente, uma pessoa com total sofrimento não tem como saber realmente o que está querendo, porque ela está se sentindo derrotada, tem arrependimentos aqui, é uma energia muito ruim. Aqui, para a maioria das pessoas, foi uma finalização que houve, um rompimento, um bloqueio. Muitos não estão nem se falando aqui, tá bom? Quem escolheu essa opção número 1 aqui. Essa pessoa, se ela tem interesse em você, gente, ela tem interesse? Tem. Só que o momento não é favorável, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela não sabe como vai agir, tem sentimento por você, gosta de você, tá? Tem interesse, só que o momento não é nada favorável. Essa pessoa realmente não consegue fazer nada porque ela está totalmente parada. Alguma coisa aconteceu inesperadamente, um término, um bloqueio, uma discussão, alguma coisa muito forte aconteceu aí, tá? Aonde essa pessoa caiu em total destruição, né? Essa pessoa não está bem e ela vai ter que reconstruir tudo de novo. Provavelmente pode ter acontecido briga para algumas pessoas, uma mudança brusca aconteceu aqui, separação, divórcio, aconteceu alguma coisa ruim, tá? É necessário que tenha um tempo para que essa pessoa possa se recuperar, tá bom? Interesse, sentimentos tem, mas essa pessoa realmente, por enquanto, não vai fazer nada. Essa pessoa, ela vai sim esperar um pouco para mandar mensagem para você, vai mandar algum tipo de notícia. Ela é uma pessoa um pouco imatura, tá? Essa pessoa é um pouco imatura.
e vejo aqui que essa pessoa se afastou de você pela mente. Tem sentimentos, tá, gente? Se tem sentimentos, há interesse. Só que essa pessoa não vai agir porque ela está mal, está querendo realmente, está querendo e precisa de um tempo para ela, tá, gente? Para ela poder tentar achar um caminho sólido onde ela consiga realmente montar uma estrutura de novo. Que sem estrutura ela não vai poder te dar nenhuma estrutura, né? Se ela não ficar bem com ela mesma, como é que ela vai te ofertar alguma coisa? Mas lembrando, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Opção 2, a pedrinha azul. Se essa pessoa tem interesse em você ou ainda tem interesse em você, para quem já teve alguma coisa, tá? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Esse é o canal que mais cresce. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos, diga o bairro, a cidade, o estado, o país que você está falando. Igor Silva, essa pessoa ainda tem interesse em mim? Gente, essa pessoa está com a energia do diabo, tá? Da energia da sombra. Essa pessoa tem muito apego em você. Tem interesse em você? Tem. É uma coisa que é quase uma obsessão. Essa pessoa pensa muito em você, você não sai da mente dela, tá? Essa pessoa, no momento, provavelmente aqui para muitos ouvem brigas também. Essa pessoa está cheia de barreira, está em conflito com ela mesma, está levando a vida dela de uma forma errada. Mesmo tendo interesse, ela sabe que tem que corrigir alguma coisa, tá, gente? Enquanto ela não fizer essa correção, ela não consegue trazer um equilíbrio para você, tá bom? Tem muitos sentimentos, tá? Mas é uma pessoa que ela precisa de mais clareza na vida dela e honestidade, tá bom? Essa pessoa, eu vejo que essa pessoa está sofrendo, essa pessoa está com medo, está se sentindo derrotada, tá bom, gente? Ela se sente sozinha e está com uma carga negativa muito ruim. E por isso ela fica parada. Essa pessoa não faz nada, essa pessoa ela precisa se recuperar. Para poder realmente, está muito parecido com um, gente. Ela precisa se recuperar para poder tomar algum tipo de decisão. Por quê? Falta clareza para ela. Essa pessoa está muito parada, ela está se sentindo sacrificada, tá? Assim que ela sair desse estágio de paradez, de sacrifício, eu vejo que essa pessoa ela vai conseguir dar uma mudança na vida dela positiva. Mas no momento, essa pessoa está fugindo de envolvimento, não quer saber de ninguém, está sofrendo, prefere ficar sozinha no momento, tá? Essa pessoa, como eu falei, ela tem que se recuperar. Só que ela tenta tirar você da cabeça dela e não consegue. Tem interesse? Tem. Só que ela está sofrendo aí. Muitos aqui brigaram, estão separados, tá? Mas essa pessoa, no momento, ela está fugindo de relacionamento, mesmo tendo sentimentos por você, que ela tem sentimentos, tá? Os sentimentos aqui é real. Só que no momento ela prefere ficar afastada, tá? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Atendendo pedidos de algumas inscritas do canal aí, gente, tem uma promoção apenas de 5 perguntas. Um valor simbólico que qualquer pessoa pode fazer, tá? É mais para orientar vocês mesmos. Só mais informação pelo WhatsApp. Opção 3, a pedrinha branca. Se essa pessoa ainda tem interesse em você ou tem. Desculpa, gente. Para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Se essa pessoa ainda tem interesse. Para quem nunca teve. Se essa pessoa tem interesse em você. Mentaliza a pessoa e vamos descobrir. Gente, essa pessoa aqui, ela tem muito interesse em você. Essa pessoa quer um compromisso com você. Para quem nunca teve nada, ela quer um compromisso. Para quem já teve, ela quer uma reconciliação. Essa pessoa tem interesse e tem também amor por você, tá? Essa pessoa é uma pessoa que tem você, tem um sentimento muito forte por você, tá? E essa pessoa é uma pessoa que eu vejo ela querendo se envolver cada vez mais com você e já faz planejamentos. Essa pessoa vibra muito com a razão do equilíbrio, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela é muito, muito responsável, muito inteligente,
muito honesta, tá? E essa pessoa, ela vai sim lutar por você. Eu vejo aqui que essa pessoa está com uma energia maravilhosa de sucesso, de estabilidade e de transformação. Eu vejo um novo ciclo iniciando para quem já teve alguma coisa. Para quem nunca teve nada, eu vejo um ciclo se iniciando. Um ciclo maravilhoso com essa pessoa, tá? Movimentação muito favorável. O destino está ajudando vocês a ficarem juntos. Essa pessoa tem um fogo muito grande por você, tem paixão, vai tomar iniciativa, tem muito desejo e tem muito apego. Excelente essa tiragem número 3. Respondendo aqui para vocês, ó, tem interesse total em vocês. Parabéns. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Gratidão a todas vocês, Corujete. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor. E o nosso tema agora é: haverá reconciliação? Vamos saber se haverá reconciliação? Bom, as três opções estão feitas: opção 1, pedrinha branca; opção 2, a pedrinha marrom; opção 3, a pedrinha azul. Faça a sua escolha, mentaliza e vamos descobrir juntinhos aqui, tá? Qual é a sua situação, se haverá reconciliação. Lembrando a vocês, consultas particulares, WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Lembrando a vocês, peço que siga lá o nosso Instagram. O Instagram se chama Enigma do Oriente também. É um Instagram que a galera gosta bastante, tá bom? Eu vou dar continuidade para o nosso vídeo não ficar longo, tá bom, pessoal? Já tinha embaralhado, mas aí houve um problema aqui na internet aqui, então já aproveitei para continuar o vídeo. Quem não quiser participar dessa tiragem, por favor, fique tranquilo, tá bom? Ou tranquila, não participa dessa, tá bom? Aqui tem verdade, não tem por que enganar ninguém. Bom, vamos ver aqui para quem escolheu a opção número 1, se haverá reconciliação. Canal Enigma do Oriente. Esse é o canal que mais cresce. Se haverá reconciliação. Será que essa pessoa volta para sua vida? Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção número 1 aqui, a pedrinha branca. Aqui sim, gente, haverá reconciliação. Por quê? Porque a pessoa tem muito apego a você, tem muito desejo. É uma pessoa que não tira você da cabeça, pensa demais em você. Ela quer um relacionamento sério com você, essa pessoa. Te acha uma pessoa leal, ela acha você leal e acha você uma pessoa fiel. Aqui é um possível casamento, um possível namoro. Eu vejo aqui uma relação sólida, tá, gente? Essa pessoa, ela quer ter sucesso, uma estabilidade com você. Eu vejo ela querendo uma renovação, movida pelo desejo que ela sente por você, tá? Eu vejo aqui sucesso através de ações. Essa pessoa vai se mover para ter sucesso com você. É uma pessoa que se encontra mais equilibrada, tá? É uma pessoa que ela está mais responsável e está com uma decisão, está bem decisiva no que ela quer, tá? Eu vejo ela com mais ética, com mais lógica e com mais honestidade. E ela vai se movimentar para trazer para você uma mensagem, tá, gente? Ela vai trazer mensagem, ela vai trazer uma mudança nessa relação aí e vai te ofertar uma estabilidade, uma lealdade. É um reviravolta maravilhoso na sua vida. Ela já está planejando em vir para a sua vida, para os seus caminhos. Por quê? Porque ela descobriu que tem amor por você, te ama, tem desejo, quer construir uma família ao seu lado. Você representa tudo na vida dessa pessoa e ela quer uma renovação com os sentimentos com você. Ela quer uma renovação, ela quer trazer movimentação para essa relação entre você. Então haverá uma reconciliação, sim, porque essa pessoa tem muito apego por você, te deseja bastante. Eu vejo ela tomando atitude, ela reiniciando ou iniciando algo com você novamente, com total honestidade, com total clareza. Essa pessoa é uma pessoa bem ética, ela vai falar para você do que ela deseja e não está sendo mentirosa. Está sendo bem honesta, tá bom? Ela vai querer para voltar para você, ela vai querer esclarecer as coisas, tá? Ela vai querer sentar, conversar para tomar decisões com você em comum acordo. É uma pessoa que está diferente, vai ter uma conversa franca para que vocês possam iniciar um relacionamento maravilhoso. Muito legal aqui essa opção aqui, tá, gente?
Gostei bastante da opção número 1. Haverá reconciliação sim na vida de vocês aí. Parabéns. Mas se mesmo assim não combinou com a sua verdade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199 703 7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá bom? Peço a vocês que compartilhem esse vídeo, marquem seus amigos. Coloquem em redes sociais, no Facebook, coloquem em grupo do WhatsApp. Por quê, gente? Tem muitas pessoas que nesse momento estão precisando de uma mensagem amiga, tá? De uma palavra amiga. Então, quando a gente ajuda o próximo, a gente consegue colher também benefícios trazidos pelo universo. Opção 2, a pedrinha marrom. Se haverá reconciliação. Mentaliza aí, vamos descobrir. Se haverá reconciliação entre vocês. Canal Enigma do Oriente. Para você, meu amigo e minha amiga, que escolheu a opção número 2, se haverá reconciliação entre vocês, gente, aqui, com certeza vocês vão celebrar sim esse amor, gente. Eu vejo aí comemoração, eu vejo aí um renascimento na vida de vocês, tá? Essa pessoa é uma pessoa que tem sentimentos por você. Vai trazer uma segurança, uma estabilidade, tá? Eu vejo essa pessoa trazendo para você alguma coisa sólida, trazendo para você um relacionamento sólido, tá bom? Essa pessoa é uma pessoa que ela quer o recomeço com você. Ela entende que vocês vão ter momentos de colheita juntos e que ela está no caminho certo, que o caminho certo é você, tá bom? Essa pessoa por muito tempo se sentiu abandonada e arrependida. Por isso, é a vontade de consertar as coisas. Essa pessoa sabe que você não errou sozinha, tá bom? E por isso ela quer consertar as coisas. Ela já está planejando, tá? E tá mais compreensivo, tá mais equilibrada para poder vivenciar esse relacionamento com você, tá? Essa pessoa é uma pessoa que está esperando o momento certo para poder agir. Aqui é um reinício, é um novo ciclo na vida de vocês. Um ciclo de sucesso com plenitude, com momentos felizes, uma integração de vidas, tá? Eu vejo vitórias para vocês e novas oportunidades no caminho de quem escolheu essa opção. Se a pessoa vem para sua vida, vem de uma forma rápida e vai oferecer uma estabilidade para você, vai trazer notícias, tá? E ela está pegando fogo, tá? Com muito desejo, tem muita vontade aqui de te reencontrar. Entendeu? Essa pessoa tem muito desejo por você. Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Especialidade, amarração amorosa. Hoje conheci uma cliente maravilhosa, linda, simpática, especial. Só não sei o lugar que ela mora, que ela falou, que eu até esqueci já, tá? Mas uma excelente pessoa. Atendi hoje ela às 15 horas. Gente maravilhosa, tá? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, opção 3, gente. Haverá reconciliação entre vocês? Vamos ver. Mentaliza essa pessoa que você tem sentimentos por ela. Vamos ver. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Igor Silva, Niterói, Rio de Janeiro, Brasil. Gente, haverá reconciliação, pessoal, aqui do montinho número 3? Gente, aqui no montinho número 3, eu vejo que essa pessoa tem muito medo, tá? O coração e a mente não estão de acordo. Essa pessoa tem que fazer uma escolha para poder equilibrar. Ela tem amor por você, ela te acha uma pessoa maravilhosa, ela quer você, porém. Ela tem uma situação que ela está carregando o mundo nas costas, o caminho dela está cheio de espinhos. Ela tem que se decidir entre duas pessoas aí, tá? Por você, ela tem um sentimento maravilhoso, tá? Ela deseja renovar as coisas e ter uma estabilidade. Só que ela tem que ter sabedoria porque ela tem que sim que tomar uma decisão, tá? Eu vejo ela com dificuldade de se declarar para você e vejo também que ela tem um sentimento profundo e tem muito desejo. Essa pessoa tem que tomar uma. Tem que tomar uma decisão para a vida dela aí. Ela está entre duas pessoas. Por isso que ela se encontra parada, por isso que eu não vejo ela se decidindo no momento, tá? Ela quer celebrar com você, ela quer ter momentos maravilhosos com você, tem muito desejo, tem plano sim com você, quer viver momentos felizes, porém ela tem que se decidir.
Por isso que ela está parada, vai agir com sabedoria, ela tem carinho por você, ela não é mentirosa, só que ela tem sim que tomar uma decisão, porque isso aqui é um triângulo amoroso, gente, ou um quarteto, tá? Mas essa pessoa tem que se decidir aí para poder ficar com você. E isso deixa ela insegura, porque pensa, ela tem que parar e pensar com clareza. Só que ela não está tendo isso, está tendo dúvidas. Então aqui, no momento, infelizmente, para o montinho número 3, não tem uma reconciliação, porque tem uma outra pessoa na vida dela que impede ela, no momento, de tomar alguma decisão, tá? Mas essa pessoa tem sentimentos por você, mas ela tem que agir, senão fica difícil, né? Até porque aqui eu fecho com vocês. Tô com vocês e não abro. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, gratidão a todos vocês. Comente aí, ó, compartilhe esse vídeo. Consultas particulares, WhatsApp 2199-703-7548.